Brasil contra Haiti. A Haiti até tenta, mas Kona pega a bola. E ela vai com tudo pra fazer o gol. Ele insiste, briga pela bola. Ô juiz, cadê o cartão vermelho? Ó a cabeçada. Jogadora resolve cavar um buraco no meio do jogo e ganha cartão amarelo. Pausa pra hidratação. Pênalti. Goleira concentrada. Pegou! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! Quando se inspira no goleiro, Alisson sai do gol. E Haiti faz um gol. Haja coração! Faltando apenas 1 minuto pra acabar o jogo, Kona chega no gol com outra bola que não é a bola do jogo. Momentos de desespero. Terminamos com o empate. Bora, Brasil!